Está começando Soltos, Soltos na Cultura, Natureza, Esportes e Movimento. Com Dudu Martins. Com Dudu Martins. Salve galera, muito boa tarde para você que se liga aqui nos 1250 kHz da Rádio Cultura Jovem Pan ou nos ouve em qualquer lugar desse mundão pelo www.amcultura.com.br. Eu sou o Dudu Martins e este é o programa Soltos, porque hoje é quinta-feira e quinta-feira é dia de movimento, quinta-feira é dia de programa solto. E vamos, é lógico, já demorou, né? Vamos apresentar o nosso convidado hoje e vamos falar de skate no programa Soltos. Eu anunciei no Facebook que ele era o presidente, mas ele me corrigiu que ele é o vice-presidente da Associação Joinvilense de Skate. Fabrício Fick, bem-vindo ao programa Soltos, Fabrício. Muito obrigado, Dudu. Obrigado pela oportunidade de estar demonstrando o nosso esporte para o pessoal que não conhece do skate em Joinville, do que está acontecendo. Então a gente montou a associação aí agora aí para fortalecer aí o nosso esporte junto a todos aí. Legal, Fabrício, você com certeza é um atleta do skate ou é um cara ligado, um praticante desse esporte. Como é que você conheceu? Quando que você começou? Olha, eu comecei em 1997, tinha perto da minha casa, quando eu ia pro colégio, tinha um pessoal que andava, né? Tinha um pessoal que andava numa mini ramp, né? Um tipo de um half um pouco reduzido. E comecei a andar lá, comecei a brincar com o pessoal lá, isso em 97, então já se faz aí 15 anos, né? Participei em todas as modalidades, mirim, iniciante, amador 2, amador 1. Não cheguei até o profissional, porque para chegar no profissional precisa de apoio. Uhum. Então é isso que a Associação de Joinvilense faz aí também agora, aí correndo atrás de apoio para molecada que está começando em Joinville e para a molecada que quer aprender e brincar com skate aí. Pois é, o skate em Joinville, pelo menos na época que eu tive o meu skate também, andei muito pouco, andava só em volta do quarteirão segurando numa bicicleta. Essa era a minha diversão com o skate. Mas meus amigos que andavam de skate e andavam muito bem, costumavam, além de andar na rua, andar naquela pista lá da Consul na época. Uma pista, eu não sei como é que chama esse tipo de um Banks, um bowl, assim que o pessoal chama, né? Esse é um lugar muito famoso em Joinville, né? Que deixou de existir recentemente. Você andou lá? Claro, andei muitas vezes. Até digo assim, eu tive duas cirurgias no joelho e minhas recuperações geralmente era por lá, que era mais suave. O cara ficava brincando, tipo, descendo, subindo. Só que infelizmente era um local particular, né? E o pessoal às vezes andava sem equipamento e tudo mais. E pra empresa lá cuidar disso aí ficava difícil pra eles. Mas foi uma perca pra Joinville, porque muita gente começou a andar lá, andou lá por muito tempo, né? Então vai deixar saudade a pista da Consul aí. Com certeza, com certeza. E essa estrutura, como é que tá hoje a cidade? A gente vê aí o Parque da Cidade, que inaugurou no ano passado uma pista. Foi no ano passado, né? Foi. Inaugurou uma pista de skate lá. Aqui já teve movimentação no aniversário da cidade. Como é que tá Joinville pro skatista? Olha, a gente tá crescendo, né? A gente tá crescendo junto com o esporte, né? Joinville antigamente tinha uma pista só no Floresta, que ela estava em péssimas condições, né? E o ano passado essa pista do Floresta foi reformada, foi trocado todo o chão dela, foi feito um chão de granelite, um chão propício para quem anda de skate, né? Após isso foi feita uma pista também lá no Bom Retiro, que é uma mini ramp, uma rampazinha pequenininha para quem quer brincar perto da Univille, uhum. E depois disso foi feito a pista do Parque da Cidade, que é um projeto que a gente já tem desde 2006, né? Um projeto que a gente... Pois é, essa pista vocês têm participação direta na construção dessa pista, desde 2006 vocês já... Isso, em 2006 a gente fez um evento na Praça Dário Salles, a gente entregou esse projeto para os órgãos governamentais na época, né? E a gente foi cobrando, né? A gente foi cobrando, o pessoal, a gente foi entrando em contato com o IPUG e tudo mais através do projeto, né? E a gente montou a associação já com o intuito de finalizar mesmo essa obra, né? E o pessoal ajudou nós com certeza. A pista ficou com um padrão que todo mundo diz aí que é uma das melhores do Brasil. Uma das melhores do Brasil, com certeza. Em Joinville. E aquela parte lá que saiu inclusive no jornal, tinha muita gente falando, esse projeto não tá com nada. Aquela parte que alagava da pista. É uma outra pista, na verdade, e também não é exatamente o mesmo objetivo. O que aconteceu nessa parte? Ali na verdade a gente chama como se fosse uma piscina, né? A gente chama de piscina que é um bowl, né? É um círculo, né? Onde tem os copos pro pessoal deslizar, dar manobra e, enfim. Na época que foi feito a tubulação errada, que ela tinha que sair água, ele foi feita a tubulação errada. Eles consertaram, até na verdade eles já reformaram novamente a piscina, mas ainda ela tem um defeito que é no grau dela, né? Ela não tá com o grau correto, né? A gente já tá cobrando do pessoal aí, com a associação, cobrando aí para reformar ela, para poder andar nela com facilidade, né? E qual que é a informação que vocês têm? Vocês estão cobrando, já foi feita uma alteração, não ficou boa ainda, mas parece que a prefeitura ainda não pagou também totalmente essa construtora da obra. Correto. Então só vai pagar, é isso? É, a prefeitura, na verdade, assim, não terminou de pagar a obra em si do parque, né? Então tem algumas coisas que eles precisam consertar no parque, assim como o bowl e como algumas outras coisas. Isso é importante até para ressaltar para o nosso
nosso telespectador, que eventualmente, telespectador, o nosso ouvinte, e telespectador também, porque o portal Joinville nos filma neste exato momento aqui, o Wagner está cobrindo o programa Soltos, na semana passada já cobriu também, já está lá no Facebook a divulgação do programa da semana passada, e então telespectadores também, porque estão lá na internet curtindo o programa Soltos. Mas é interessante para o nosso ouvinte saber, o nosso ouvinte que eventualmente frequenta o parque e já encontra algumas situações não tão boas do parque. Então, algumas melhorias ainda devem ser feitas. Ah, com certeza. A Associação de Moradores também do Guanabara, que tem sede lá no parque, né? Dá uma força pra gente, pro pessoal do skate, né? Então, quando a gente não tá lá cuidando, eles estão cuidando também. Então, a gente entra num conceito, o que que precisa melhorar, o que que precisa fazer. A gente colocou as câmeras junto com eles, a gente colocou as placas de sinalização no estacionamento, que às vezes tinha um problema de pessoal tá até de madrugada com o carro lá estacionado, com o som. Uhum. Então, isso são melhorias que a gente, junto com a Associação de Moradores, vai fazendo para melhorar o esporte para nós aí. Legal, olha, você que ligou o rádio agora ou sintonizou a Rádio Cultura Jovem Pan agora, eu estou falando aqui com Fabrício Fick. Ele é vice-presidente da Associação Joinvilense de Skate, uma associação nova, mas que veio aí numa ótima hora, porque o esporte cresce em todo mundo, cresce no Brasil, cresce em Joinville também. Então a associação vem com essa missão de organizar o esporte na cidade. Por falar em organizar, você é o vice. Quem que é o presidente, Fabrício? O presidente é o Juliano Jaboeschi, ele é formado em administração de empresa, é o cara que mais trabalha aí, então geralmente é difícil de encontrar ele na área, mas ele que dá a maior força para nós, ele que desenha os projetos da pista, ele que faz toda a parte burocrática da associação. E aí eu sou o vice-presidente que a gente fala que sai para falar e fazer a divulgação, aí o cara que não trabalha, que tá na rua o dia inteiro aí, conversando com o pessoal. Trabalha e trabalha muito, mas trabalha pelo skate, é um trabalho diferente, às vezes encaram assim, tu é um vida boa, só trabalha com skate. O pessoal às vezes pega no pé, né, cara, que o cara acorda às 10 horas da manhã, ou vai dormir às 2 da manhã, mas é assim, é correria, né, cara, pra fazer evento e tudo mais, organizar uma associação, trazer, juntar um grande nível de pessoas, como a gente fez o evento dia 9 de março, na pista lá, é complicado, vai um pouco de trabalho aí, que às vezes o pessoal não acredita que é um trabalho. Não acredita, mas eu acho que isso também tá mudando, porque nada acontece, nenhum campeonato acontece, nenhuma movimentação dá certo, se não tem alguém liderando e não tem alguém abdicando o tempo, talvez, do seu trabalho, ou muitas vezes até não trabalhando para investir isso no esporte. Com certeza. O que a gente vê hoje até no esporte, no skate, o que falta muitas vezes é o investimento. Investimento de lojistas, investimento de empresa, né? A gente tem muito atletas aqui em Joinville, muitos agora com o surgimento dessa pista, moleques aí de 14, de 13, até de 5 anos já andando na pista, né? Pois é, quem são esses moleques? Dá pra esperar alguma coisa? Eles participam de campeonatos estaduais? Existe esse tipo de campeonato? Com certeza, existem campeonatos estaduais, existe campeonato a nível nacional, e com a pista a gente tem certeza que futuramente, em uns 2 ou 3 anos, vai ter até atletas profissionais em Joinville, que hoje ainda não tem, como já tem em Florianópolis e Itajaí e outras cidades, porque a gente vê o desenvolvimento. Eu que tô lá todo dia, né? Eu vejo um molequinho que ontem não dropava daquela rampa grande, hoje já tá dropando. Uhum. Que não descia aquele corrimão, amanhã já está descendo. Então a gente vê a evolução do skate com a qualidade da pista lá. Isso deve ser muito gostoso, né, Fabrício? Porque, de certa forma, você ocupando essa molecada com um esporte, que é o skate nesse caso, mas existem outros tantos aí sendo praticados em Joinville, você tira aquela possibilidade de ela ser assediada por tantas outras coisas ruins que existem, e às vezes até mais fáceis, né, para... Com certeza. O esporte em si já agrega valor ao ser humano, né? E o skate é um esporte bem completo, né? Tem uma dificuldade de manobras, tem muitos tipos de manobras, né? Então, o que acontece? Você praticando o esporte, dando lá aquela brincadeira, aquele convívio com o pessoal, vai transformando aquilo propriamente até numa família, né? Numa união. Um vai prezando pelo outro e a gente vai mantendo essa forma aí para agregar valor a todo mundo. Legal, olha, os nossos contatos são contato@soltos.com.br. Mande por lá sua sugestão para o programa, quem você gostaria de ouvir sendo entrevistado aqui, que esporte você gostaria de ouvir no programa Soltos, contato@soltos.com.br. Nosso Twitter é Projeto Soltos, e no Facebook também tem um grupo chamado Soltos, e tem lá quase 300 pessoas interagindo, compartilhando informações de tudo que é esporte de ação aqui na nossa região. Faça parte desse grupo também e conheça aí, interaja com essas pessoas que são referência nos esportes. Fabrício Fick, esses moleques que hoje estão começando no skate, que estão tendo essa iniciação, tendo até esse acompanhamento da galera mais velha, hoje uma associação que de certa forma organiza lá no parque mesmo esse skate, como é que é? Se chega alguém bebendo lá,
O pai de uma criança às vezes está tomando uma latinha de cerveja, ou alguém vai querer beber na pista, fumar um cigarro. Existe alguma orientação? Vocês se posicionam contra isso de alguma maneira? Como é que é? Qual que é a opinião de vocês a respeito disso? Olha, a gente tenta coibir, né? A gente tenta coibir com informação, chegando até direto na pessoa, conversando, na boa. A gente tem a pista ali cercada por grades, né? Então a gente pede, por favor, que dentro daquela parte da pista ali não consuma bebida alcoólica, se possível não fumar cigarro, para manter um ambiente voltado mesmo para o esporte, né? Para os pais que trazem os filhos pequenos lá, não ter aquela visão assim, ah, que ali é um local que não pode trazer o filho, né? Não, muito pelo contrário. A gente faz o máximo possível para evitar que isso aconteça. Uhum. Já tem as câmeras de vigilância lá no local também, a polícia sempre tá dando um apoio para nós. Mas a gente pede a conscientização do pessoal que não, é uma pista, é um local de diversão, é um local de praticar esporte, então que não quer beber, vai beber em casa, né, cara? Vai beber numa lanchonete, alguma coisa, vamos deixar o local para todo mundo brincar e se divertir lá. Até para não dar exemplo negativo para as crianças que estão por lá, né? Com certeza, com certeza. Ah, nós estamos aí aberto, a associação está aberta a discussões, o pessoal quiser vir lá conversar com a gente, indicar, fazer alguma coisa, o próprio pessoal do Longboard já participou conosco de um evento dia 9 de março. Então, às vezes, o pessoal tem uma marca, tem uma loja, ou tem até uma outra modalidade de esporte no carving ou no próprio long, quer fazer um evento, quer bolar alguma coisa, a gente entra junto, a gente ajuda na parceria, aí a gente tá aberto a negociações. Legal, o Marcelo Kobe, ele tinha perguntado justamente isso, se existe algum plano de eventos para outras formas de skate, como carve, como skate elétrico, como longboard, e já teve essa união, então já existe esse contato e a possibilidade é grande. Não, com certeza, a gente tá dentro aí, é uma amizade, né, o esporte e o skate a gente faz amigos ao decorrer da passagem do tempo, né, então a gente tá aberto, o cara que chega lá, a gente tá sempre na pista de skate, no parque da cidade, me procura, o Fabrício Fick, procura o Juliano Jabueski, ó, cara, tem uma ideia, quero agregar com vocês, quero entrar junto, não tem erro, é só conversar com nós lá que tá tudo certo. Qual que é o horário normalmente que vocês estão por lá? É nos finais de semana ou é toda noite, tem alguém da associação por lá? Olha, geralmente é à noite, né, a partir das 7, 8 horas da noite, o pessoal daí que trabalha tá sempre por lá, eu tô por lá o dia inteiro, né, cara, de manhã até de noite, das 8 até as 11 da manhã, a pista fica aberta. Quando chove, tu deve ficar em depressão, né? Quando chove, eu fico no videogame daí, né? No skate e no videogame lá. É mole, a gente tem que escutar isso ainda. Tá, esse é o trabalho do cara. Tem que respeitar porque tá dando certo e tá trazendo resultado pra Joinville, tá trazendo resultado pras crianças e botando gente no esporte, tira a gente do hospital.